Começa agora mais uma edição TV Câmara Informa, com as principais notícias do Legislativo Tupaense. Vamos às manchetes. Vereador Ribeirão fala sobre prioridades para o seu mandato em 2021. Prefeito Caio Aoki fala sobre trabalho conjunto entre Executivo e Legislativo em prol da cidade para os próximos 4 anos. Prazo para o cadastramento no sistema eSUS é prorrogado. Prefeitura divulga novo boletim epidemiológico sobre coronavírus. Está no ar mais uma edição TV Câmara Informa, o seu informativo diário aqui pela TV Câmara de Tupã. Olá, seja bem-vindo, seja bem-vinda a mais uma edição TV Câmara Informa, o seu informativo diário, sempre às 19 horas, aqui pela TV Câmara de Tupã. E vamos iniciar essa edição falando sobre o vereador Ribeirão, que vai para o seu 8º mandato. O vereador Ribeirão fala sobre prioridades para o seu mandato em 2021. Acompanhe. O vereador e coordenador da TV Câmara, Antônio Alves de Souza, o Ribeirão, foi reeleito para o seu 8º mandato consecutivo na Câmara Municipal. Durante a cerimônia de posse dos vereadores eleitos, além do prefeito Caio Aoki e vice-prefeito Renan Pontelli, Ribeirão destacou as prioridades para esse novo mandato, além da nova composição da Câmara Municipal. Sim, nós temos que continuar tentando buscar o que mais importa à população, o emprego, a oportunidade de ganho. É muito difícil quando se fala, vai buscar uma grande empresa. A grande empresa que veio para Tupã nesses últimos anos é o frigorífico. E o frigorífico hoje poderá ser novamente o grande gerador de oportunidade. Eu tenho um compromisso com o deputado, ex-deputado Vadão Gomes, proprietário do frigorífico. Ele compra porco no Paraná, Santa Catarina, Mato Grosso, Goiás. E nós não temos esse produto em Tupã. Nós vamos fazer uma integração onde o frigorífico vai oferecer o leitão, vai oferecer a ração. E nós aqui da nossa cidade, que temos 1.420 pequenas propriedades, muitas delas ociosas, sem nenhuma ocupação, nós vamos fazer esse trabalho para que a gente produza 100 mil porcos em Tupã, 100 mil suínos, que com isso vai melhorar a logística, nós vamos fixar esse frigorífico pelo resto da vida e teremos a integração que é muito bem feita no Rio Grande do Sul, em Santa Catarina e no Paraná. Então esse é o meu maior objetivo, porque se nós produzirmos essa quantidade de porcos, nós vamos aumentar o transporte, nós vamos aumentar o borracheiro, enfim, nós vamos fazer a roda da economia girar para frente. Isso poderá gerar mais de 1.000 empregos num ato de criação de suíno em nossa cidade, nas pequenas propriedades. Esse é o meu maior objetivo para nós fixarmos definitivamente a suinocultura em Tupã. Esse vai ser o meu trabalho inicial, além de outros que faremos, porque nós somos muito bem procurados por empresários, pessoas que são do ramo, que querem fazer empresa. Nós faremos todo o esforço junto ao prefeito, junto à Secretaria de Desenvolvimento Econômico, junto à Secretaria de Turismo, para nós desenvolvermos também o turismo. Esse é o nosso futuro para Tupã. O Caio foi votado com 72% dos votos do tupanense e cabe a cada vereador que aqui hoje está assumindo querer ajudá-lo, e é isso que todos vão fazer, eu tenho certeza absoluta. Agora, a política, ela muda de acordo com outras eleições. Esperamos que o Caio tenha a sabedoria de poder se relacionar bem com a Câmara e dar aos vereadores a oportunidade de produzir cada vez mais. O que chateia muitas vezes o vereador pelo aquilo que vivi, às vezes é o isolamento, às vezes o prefeito deixa de usar a oportunidade, usar as ideias, ouvir os vereadores que representam a população. Eu tenho certeza, o Caio já foi vereador, já foi prefeito 1 ano e meio, já adquiriu uma experiência e tenho certeza que saberá conduzir os políticos. Nós somos 15 eleitos para vereador, um vice e um prefeito. Esses 17 homens são as autoridades constituídas para fazer o nosso município ser uma cidade melhor, uma cidade onde as pessoas vivam melhor, que isso é o que importa. O que vale da vida é o que você vive. Então, acho que a renovação ela é salutar, a experiência não pode abrir mão dela, por isso que nós temos hoje uma Câmara que dos 15, um virou vice-prefeito, um não foi candidato e 6 ganharam. Então, portanto, 7 dos que eram vereadores estão trabalhando entre os 17. E os novos
é nova missão, são pessoas com garra, com esperança, com capacidade, tenho certeza que a soma da experiência com a juventude, quando eu digo juventude, juventude na política, entrou na política, todo mundo que entra na política entra com a grande esperança. Aí começa a perceber que o poder público não é bem aquilo que é a iniciativa privada. Mas isso se ajeita e as coisas vão acontecer a favor da população. Atenção, prazo para o cadastramento no sistema eSUS é prorrogado. Confira. A Prefeitura, por meio da Secretaria Municipal de Saúde, informa que o cadastramento no SUS foi novamente prorrogado e agora os munícipes terão até o final do mês de abril para se inscreverem. O cadastro pode ser feito por meio do site oficial da Prefeitura de Tupã, possibilitando a inscrição sem precisar sair de casa. A pasta responsável informou que o número de cadastros contabilizados já atingiu grande parte da população tupaense, mas que é importante que todos os munícipes consigam realizar o cadastramento para ajudar o município a receber verba para a saúde equivalente ao número da população. O secretário municipal de saúde, Dr. Miguel Ângelo Demarque, ressaltou ser de extrema importância que todos os munícipes que optarem por realizar o cadastramento presencialmente nas UBSs sigam as orientações para evitar que a doença progrida na cidade. Vale ressaltar que até mesmo as pessoas que possuam convênios particulares precisam realizar o cadastramento, pois para ter acesso a todos os serviços prestados pelo sistema de saúde pública, como doses vacinais de campanhas, os munícipes precisarão ter efetuado seus cadastros. Também destaca-se que aqueles que realizaram o cadastro uma vez não precisam realizá-lo novamente, mesmo com a prorrogação do prazo. E veja depois do intervalo, prefeito Caio Aoki fala sobre trabalho conjunto entre executivo e legislativo em prol da cidade para os próximos 4 anos. Prefeitura divulga novo boletim epidemiológico sobre coronavírus. Voltamos já.